atleta Victor Maynard, único tenista sergipano a figurar no ranking mundial da ATP, conquistou o título de vice-campeão de um torneio realizado no Peru. O tenista disputou a competição em uma nova categoria. Sergipano, que é sergipano, vibra ao ver Victor Maynard nas quadras. E todos têm mais um motivo para comemorar. O atleta foi vice-campeão da competição ITF S1000, que foi realizada em Lima, no Peru. O atleta competiu em uma categoria nova, para quem tem de 30 a 34 anos. Uma competição especial, né? A gente está há muito tempo parado na pandemia, sem competir, né? 2 anos de incertezas, né? Em relação às competições, a gente acaba diminuindo o ritmo. E pude voltar a jogar num bom nível, já tinha jogado em Salvador nessa categoria, tinha sido campeão, e agora em Lima, um dos principais torneios do mundo. Eu cheguei na final, por muito pouco não fui campeão. Victor está com 31 anos. Sergipe o reconhece como atleta desde os 7. São 24 anos de uma carreira de muitas conquistas. Hoje ele é professor de tênis e está envolvido em muitas outras atividades. A essa altura da vida, seria mais do que natural que ele começasse a desacelerar. Mas a criação dessa nova categoria mudou os planos do atleta. Eu espero estar bem preparado, com saúde, fisicamente bem, para poder, em 2022, continuar no circuito. E a meta é chegar entre os 10 melhores do mundo. É, pelo visto, todos podem ficar tranquilos. Ainda teremos Victor nas quadras por muito tempo. Eu sempre falo que o tênis não vai sair da minha vida nunca, né? Quando eu tiver com 80, 90 anos, Deus queira que eu chegue até lá, eu vou estar jogando tênis com meus netos, enfim, com toda a minha família. E é o que está dentro de mim, o tênis é a minha vida, foi tudo que eu fiz, tudo que eu sou hoje eu devo ao tênis.